conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol, um dos campos mais tradicionais do mundo. O técnico divulgou a escalação e, ao que parece, o time vai de 4-3-3. Quando você tem dois pontas bem abertos, você pode ter dois armadores para articularem, chegarem com a bola nos pés, se infiltrarem, se projetarem no espaço vazio, tentar uma diagonal curta, tentar uma flutuação, uma infiltração, enfim. É um esquema que te possibilita, com a bola nos pés, ser muito ofensivo, muito ousado e, dependendo da qualidade tática da equipe, da compenetração e do espaçamento menor, quando há a recomposição para a transição defensiva, esse esquema pode ser também, além de ofensivo, muito equilibrado. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Tá querendo chegar perto da área. Que foguete! Perdeu! Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito, se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente, foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola. Jean. Tentou o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. Tem uma boa chance por aí. Tem que cruzar. Está lá na área. Procurou alguém ali na frente. Meteu o bico nela, o goleiro. Chutão pra frente. Jean desarmou o adversário e saiu com ela. Passe pra frente. Mandou a bomba. Que azar. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Bola enfiada entre a marcação. Mandou na área. Não tinha quase ninguém lá dentro. Era o momento de ter um pouquinho mais de tranquilidade. Rafael Veiga. Jogou a bola lá pra frente. Abriu o jogo na frente. Alexandro está livre na ponta. A bola chegou de cabeça. Opa, que cabeçada foi essa, hein? Que beleza. Jogou na área. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Metida de bola por cima. Abriu o jogo lá na direita. Bola enfiada pelo meio da defesa. O lance está parado, marcado impedimento. Mandou lá pro ataque. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. 0-0. Começa o segundo tempo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude, não só os lados em que as equipes atacam. Jean.
Ele mandou a bola para frente. Jean. Rapaz, espetáculo sonolento, hein, para vocês hoje. 0 a 0. Em termos de ataque, não tem muito o que dizer, né, Maurão? Joguinho amarrado esse. A batida! Por muito pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Opa! Que beleza! Toque pelo alto. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. São esses lances em que eu me identifico com o jogo. Ih, rapaz, agora complicou pra eles. Vai sair o chute. Gol! É isso aí, um presente merecido pro time que não quis saber de segurar empate. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez, né? Belo gol, grande jogada de um cara que sabe executar. Está aberto o placar. Eles martelaram e enfim conseguiram passar à frente. A questão é saber se continuam martelando ou se tiram um pouquinho o pé do acelerador. A metida de bola ali para o companheiro. Preparou. Vai tentar a batida. Vem a batida. Gol! Agora eles estão dois gols na frente. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito, um belo gol. Agora são dois de um lado e nada do outro. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Mandou lá no meio. Que dureza pra colocar essa bola pra dentro, hein? Rafael Veiga fez o lançamento pra frente. Chutou! A defesa cortou mais uma vez. Chutou! Bola não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Uma atuação simplesmente espetacular da equipe. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? A tática e a estratégia que dão certo é que vencem o jogo. Portanto, não tem mais o que falar. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.